Audiolivro ordenado por Cristiane Batista, inscreva-se, deixe sua curtida, muito grata. Cao O peixe na alquimia. Uma medusa. O médico e astrólogo Miguel Nostradamus por certo conhecia também a alquimia, uma vez que esta arte era exercida sobretudo por médicos. Não se sabe ao certo Todavia, se tinha conhecimento de que ela utilizava o símbolo do peixe para designar a substância arcana e o lepis a pedra. Mas é muito provável que conhecesse as obras clássicas da alquimia, dentre as quais uma das de maior autoridade é a Turba Philosophorum, há muito traduzida, séculos XI-12, do árabe para o latim. Simultaneamente, ou um pouco depois, talvez, foram traduzidos também seus apêndices, ou seja, as Olegoriae super Librum Turbae, as Olegoriae Sapientum e Distinctiones 24 supra Librum Turbae, além dos Enigmata Philosophorum e in Turbam Philosophorum Exercitationes. A Turba pertence à esfera de pensamento da Tabula Smaragdina. Ou seja, aqueles testemunhos do espírito helenístico posterior, que nos foram transmitidos em árabe principalmente, através da escola neoplatônica de Heiren, e Guien, Kerra e outros, que floresceu até o começo do século XI. O tesouro espiritual nelas encerrado é alexandrino, e as receitas, Principalmente as mencionadas nas Olegoriae Superlibrum Turbae, seguem de perto o espírito e a letra dos papirigraica e Magicae. Ora, são justamente estas Olegoriae que constituem a fonte mais antiga do simbolismo do peixe na alquimia. Por esta razão, podemos situar o peixe da alquimia em época bastante recuada. Ou seja, antes do século XI. É difícil encontrar um motivo para fazê-lo derivar do peixe cristão. Isto, porém, não impede que depois de representar primeiro a substância arcana, ele se transforme, pela mudança desta última, em símbolo do Lepis, termo este que, como sabemos, Designa não só a matéria inicial, matéria-prima, como também o produto final do processo, lepis philosophorum, elixir vitae, aurum nastram, infans, puer, filius philosophorum, hermafroditos, etc. Pedra filosofal, elixir da vida, nosso ouro, criança, menino, filho dos sábios, hermafrodito, etc. Tal como já mostrei em outra parte, foi posto em paralelo com Cristo. Deste modo, o peixe da alquimia alcançou também, pelo menos por via indireta, a dignidade de símbolo do Salvator mundi, Salvador do mundo. Seu pai também é Deus, sua mãe, porém, é sapientia dei, sabedoria de Deus ou Mercúrio, na sua qualidade de Virgo, Virgem. O Filius Philosophorum ou Macrocosme, do Macrocosmo, ou o Lepis, significa, a julgar por todos os seus atributos e particularidades, o si mesmo, tal como mostrei exaustivamente em outro estudo. O texto no qual encontramos a mais antiga menção do peixe é o seguinte. Este em Maripis rotundos, ossibus e cortiscibus queres, e a Bencipingem, Merificam virtutem, Quais Lento ignico Donequei os Pinged Eumor recedit, e Cousquilus aquamares em Esta passagem se repete em um outro tratado, posterior, do mesmo gênero literário, ou seja, nos enigmata Philosophorum psis se transformou em Psiculus Iulus em Candescata. Os dois textos têm em comum a conclusão, irônica, da receita, quando aparece a citrinitas, chantoses, amarelecimento, produz-se o colírio, colirium, dos filósofos. Se eles lavarem os olhos com este colírio, poderão compreender facilmente os mistérios da filosofia. Este peixe redondo, porém, não é um peixe no sentido moderno do termo, mas um molusco. Isto é indicado pela ausência dos ossos, ou das espinhas, e do córtex que no latim tardio significa simplesmente concha ou marisco. Em qualquer caso, trata-se de um ser vivo, de aspecto redondo, que habita no mar provavelmente uma cifomedusa, muito frequente nos mares do mundo antigo. Sua forma, que flutua livremente, ou a medusa próspede, é a de um corpo redondo, em forma de sino ou de disco, de estrutura radial e que, em geral, aparece dividida em oito segmentos, graças aos quatro assim denominados perradios e quatro interrádios cujos ângulos se acham cortados ao meio por adradios. Como todos os cnidários ou nematóforos, aos quais pertencem as cifomedusas, têm tentáculos que encerram as e, isto é, células urticantes, cujo veneno mata os animais de presa. Nosso texto observa que o peixe redondo, quando aquecido ou cozinhado a fogo lento, Reluix, lucicita, quer dizer que preexiste nele um calor que se torna visível como a luz esta circunstância nos leva a supor que o autor de nossa receita foi influenciado por Plínio ou no mínimo, pela mesma tradição que influi este último com efeito este descreve um peixe o qual teria causado admiração a vários grandes filósofos, ou seja, a stella marina, estrela do mar. Afirma-se que este peixe é muito quente e queima, e que tudo o que ele toca no mar, queima como se fosse fogo. O fato de Plínio mencionar a stella marina, juntamente com o pomumerinus, que flutua livremente nas águas do mar e cuja natureza é de tal modo quente que, ao se esfregar nele um bastão, pode ser usado como tocha, indica a possibilidade de o nosso autor não tê-los considerado com a rigorosa diferenciação zoológica, e talvez os ter confundido com os pulmones. Seja como for. A Idade Média, voltada como era para os símbolos, apoderou-se avidamente da lenda da estela marina. Nicolau Calcino entendeu e descreveu corretamente este peixe como sendo a estrela do mar. Este animal, diz ele, contém um calor tão forte, que não só queima tudo o que toca, como o transforma imediatamente em seu alimento. Por isso significa veria amores vis inextinguibilis, a força inextinguível do verdadeiro amor. Semelhante interpretação soa talvez estranha a um ouvido moderno. A idade média, porém, considerava tudo o que é passageiro apenas como uma imagem do drama divino, e o homem de hoje dificilmente poderá fazer uma ideia do que isto significa. A mesma interpretação é dada por Picinello, com a única diferença de que sua amplificação vai muito mais longe. Assim, diz ele, por exemplo, este peixe arde sempre no meio das águas, e tudo o que ele toca se aquece e pega fogo. Este calor é um fogo que significa o Espírito Santo. Para isto ele recorre ao eclesiástico. 481 E as línguas de fogo do prodígio de Pentecostes. O prodígio, que consiste em o um fogo das tela marina não se apagar dentro d'água, lembra a divina e gratia e eficacitas a eficácia da graça divina, que torna a inflamar os corações mergulhados no mar dos pecados, em pecatorum pulego. Pela mesma razão o peixe significa também a e o amor divinos, como se lê no Cântico dos Cânticos 8,7, Aqua multa e non extingueri caritatem neque flumina obruim O peixe espalha, assim pensa o autor, um brilho à volta de si, desde o começo, indicando deste modo a religião cuja luz alimenta os crentes. Como nos mostra a citação do Cântico dos Cânticos, a interpretação da ardente estrela do mar sugere uma relação com o amor profanos. Piscinelo chega mesmo a dizer que ela, a estrela, é verdadeira e realmente o hieróglifo do coração de um amante cujo ardor nem mesmo o mar é capaz de extinguir, pouco importando que este amor seja um amor divinos ou profanos. O peixe, com efeito, diz nosso autor, de maneira incongruente, ardei, mas não brilha. E cita Basílio, a cogitis profundum barrahum, inestricabilis tenebras, ignemcarentium splendori, orém de que den vinha bentim, sede privatum lumini, considera, a este respeito, o mar profundo, as trevas impenetráveis. O fogo sem brilho que tem o poder de queimar, mas é privado de luz. Ignem Infernalem a equidea describita, esta ideia descreve o fogo do inferno, exclama ele. É a concupiscentia, a cintila voluptatis, a concupiscência, a centelha da volúpia. É estranho como os simbolistas da Idade Média muitas vezes nos oferecem interpretações diametralmente opostas de um mesmo símbolo, aparentemente sem se darem conta da ampla e perigosa possibilidade e de que é a sua unidade que assegura, de algum modo, a unidade dos opostos. Daí o terem surgido certas opiniões, na alquimia, de que o próprio Deus ardei nesse fogo subterrâneo ou submarino. Eis, por exemplo, o que diz a glória Mundi: Recipitu ignem, vela calcem vivam, quod filosofilocutur, quod in arboribus crescat, incoer, igni, Deus ipsi ardeta amor e divino. Item, naturalis magister e ita de ad artamanc digni. Mercurium putrefaciendum, e fixandum igni indelebili, vela vivo, coen Deus ipsi ardiat, solinho amor amore divino, a solatium onium hominum, e absquistu ignias ars nunquam perfici poterit. Item, ignis philosophorum quem oculta tu oclusum que ili abenta. Item, ignis nobilissimus igni gesti, quem Deus em terra creavit. Milenas milenazeni virtutis abe, adaeque respondet respondedidas calus cordi de Deus tantam virtutem efficaciam que tribuerit. Ut divinitas ipsa cum hoc igne se, este ignis purificat, tanquam purgatorium in inferno. O fogo é inextinguibilis. Philosophium qui ignem spiritas sancti ignem appellant. Ele une Mercúrio ao Sol, Adeutionnes três, Una Res Fiam, Quas Nemus Separaturus C. Se. Parimodo, continua o tratado, co se Tribus se si si Unium, Deus peita, Deus Filius e Deus Spiritus Sanctus, SS. Trinitas in Três Personas, e também Únicos Veros Deus Remanet, Itacoque e Gnigi Unitas Três res. Ut poti corpus, Spiritum, e animão, hoc est, solen, mercurium e animam. In ignioque invisibili artes misterium inclusum est, quemadmodum tribus in personis Deus peita, filius, espiritas esse in una essentia vir conclusus este. Este fogo é simultaneamente fogo e água, ignigésimo aqua. Os filósofos chamaram-no de fogo vivo, em honra a Deus, que se mistura, ele próprio, a água viva, que seipsum sissim se vivam aquam misse. Um outro tratado diz que a água é o cultatio e domicilium hominis triasauri. Com efeito, é em seu centro que está o ignis gerenalis, que contém esta máquina do mundo em seu ser. O fogo é provocado e atiado pelo primum mobile e pelas influências dos astros. É inextinguível em seu movimento universal, moto universal, e é atiado por forças celestes, influentia coelestium virtutum accende. É um fogo antinatural e naturalizese contra natural. Submete os corpos ao sofrimento. E é o próprio dragão que arde e queima como o fogo do inferno. O espírito vital, Fitão, que reina no seio da natureza, tem duplo aspecto, uma de suas formas é o fogo do inferno com o qual se prepara um banho infernal. O tratado de Abraão Eleazar diz que Fitão é um Deus. Segundo Blaise de Vigenère o fogo tem quatro aspectos, e não somente dois, ou sejam, o inteligível, da pura luz, o celeste, do calor e da luz, o dos elementos, que pertence ao mundo inferior e se distingue pela luz, pelo calor e pelo ardor, e, por fim, o infernal, oposto ao inteligível, carente de luz e que apenas arde e queima. Neste autor, reaparece a quaternidade, ligada desde tempos antiquíssimos ao fogo, como nolo mostram a ideia egípcia de Tifão e dos quatro filhos de Horus e a visão de Ezequiel que indica a região do norte como a do fogo. É de todo improvável que Vigeneri tenha pensado, por exemplo, em Ezequiel, nesse contexto. No tratado Introitus troitos apertos de filaleta a substância é designada como chalibs, aço. Este é, diz o autor, a auriminera, a prima matíria do ouro, operis nostri vera clavis, sinico ignis lampades nula arte putas taxendi. Chalibs é, sobretudo, um espírito muito puro é o ignis infernalis, secretos, Mundi miraculum, virtutum superiorum e inferioribus sistema, quares signo ilum notabili notavit omnipotens, cuius nativitas per oriente min horizonti mis faeriae sui philosophicum com anunciatur. Viderum sapientes in evo mediae eu statin qui agnoverum regem serenissimum in mundo natum. Tu com e astra astra os se queria a Deus que cunabula, Ai bi videbis infantim pulcrum, sordes se movendo, regium puelum anora, gazão aperi, aurido num aferas, sic tandem post mortem tibicar nem sangue nem que sumam em tribus terra e Monarches, medicina. Esta passagem é de particular interesse porque nos permite ter uma visão profunda do universo das representações arquetípicas obscuras de quem estava cheio o espírito dos alquimistas. O aço, que é ao mesmo tempo o fogo infernal, a chave da obra, é atraído pelo magneto, e, por esta razão, diz o autor, o magnesnóster é o verdadeiro bronze, minera igual prima matéria do aço. O magneto tem um centro misterioso que se volta, apetito archético, na direção do polo, onde a força do aço aumenta. O centro tem sal em abundância. Se a tratasse, evidentemente, do sal sapiente aí, pois, logo em seguida, o texto diz. Sapiens gaudebit, stultus tamen parvipendi, nec sapientium dice, etion licepolum central in extraverso un conspechirit notatum signo omnipotentes notabili. No Polo, segundo este mesmo autor, encontrasse o coração de Mercúrio, que verus est ignijo, incorre que est domini sui, navigans per meloque magnum, adeutranqui pertigat indião. Cursum dirigat per aspectum estri septentrionalis, quod FACIET magnis noster, que é o verdadeiro fogo, no qual seu Senhor repousa. Proverá a Deus que aquele que navegue nesse mar alto encontre o caminho que o conduz às duas Índias, oriental e ocidental, que oriente a sua rota pela presença da estrela setentrional que o nosso magneto te mostrará. Este texto alude à viagem mística, a peregrinatio, que é feita, o mais das vezes, como expliquei em outra parte, no sentido dos pontos cardeais que aqui estão indicados pelas duas Índias e pela direção norte da Bússola. Estes movimentos produzem uma cruz, isto é, uma quaternidade inerente à natureza do Polo. Com efeito, é deste que partem os quatro pontos cardeais, e é aí também que se faz a separação dos hemisférios, ao oriente e ao ocidente do meridiano de Greenwich. O hemisférium septentrionale, hemisfério ou cúpula esférica do norte, acima mencionado, aparece, assim, como se fosse o corpo da hidromedusa redonda cuja superfície superior esferiforme se acha dividida por quatro, ou por um múltiplo de quatro rádios, o que o faz assemelhar-se a um globo terrestre ou celeste, quando visto do polo. Gostaria de mencionar, nesse contexto, o sonho de um estudante de 20 anos que ficou um pouco desorientado quando descobriu que a faculdade de filosofia e, na qual ele se matriculara, não lhe satisfazia por motivos à primeira vista ignorados. Sua confusão era grande, pois não sabia que profissão pretendia realmente abraçar. Então um sonho lhe veio em ajuda, sonho este que lhe apontou a meta a seguir, do modo mais amplo possível. Sonhou que estava passeando numa floresta. Pouco a pouco, porém, esta floresta se tornou cada vez mais solitária e selvagem. Por fim, o sonhador verificou que estava numa floresta virgem. As árvores eram tão altas e a ramagem tão espessa, que embaixo, no chão, quase reinava o crepúsculo. Os caminhos e atalhos haviam desaparecido há muito, mas impelido por uma expectativa e curiosidade indefinidas ele prosseguiu e não demorou a encontrar uma piscina circular, de cerca de seis a sete metros de diâmetro. Era uma fonte de águas subterrâneas, cujas águas cristalinas pareciam quase negras à sombra escura das árvores. Na água do centro da piscina flutuava um corpo que luzia debilmente e tinha o brilho da madrepérola era uma hidromedusa, cuja umbrela tinha cerca de 50 centímetros de diâmetro. Neste momento o sonhador despertou, dominado por uma emoção muito forte, e optou imediatamente pelo estudo das ciências, decisão esta que foi também duradoura. Devo acentuar que o sonhador não estava sob nenhuma influência psicológica que lhe sugerisse uma interpretação de qualquer tipo para o sonho. A conclusão tirada do sonho foi correta, sem dúvida, mas isto não esgotou todo o sentido do símbolo. Tal sonho é de natureza arquetípica um dos assim chamados grandes sonhos. A floresta que escurece, a ponto de seu interior mergulhar na penumbra e regredir ao estado de mata virgem, significa um transportar-se ao seio do inconsciente. A piscina com a medusa no centro representa um mandala tridimensional, ou seja, o si mesmo, a totalidade como meta apontada pelo apetitos archéticos o ponto norte que orienta a viagem através do pelagos Mundi mar do mundo Retornando agora ao nosso texto, gostaria de salientar retrospectivamente que o Ignis infernalizou outra coisa não significa senão o Deus absconsilus, o Deus escondido, que habita no polo norte e que se revela no magnetismo. Seu sinônimo é Mercúrio cujo coração se encontra no polo e guia o homem em sua perigosa viagem através do mar do mundo. A ideia de que o ponto norte, do qual o mecanismo do mundo recebe o seu impulso, como acima foi mencionado, representa também o inferno e que este último representa um sistema de forças superiores, presentes no mundo inferior, é seria o caso de dizer abaladora. Mas o mesmo tema ressoa ao ouvirmos Mestre Eckhart afirmar que, ao voltar-se para dentro de si mesmo, aí se mergulha mais profundamente do que no próprio inferno. Por isso não podemos deixar de reconhecer uma certa grandiosidade nas ideias alquimistas, por mais grotesca que possa parecer sua maneira de se expressar. O que elas nos podem oferecer de particularmente interessante consiste na natureza da imagem que representa, efetivamente, a projeção da figura arquetípica ordenadora, o mandala, ou seja, a representação da totalidade do homem. O procedimento de colocar o centro no inferno que, por outro lado, é também Deus. Baseia-se na experiência direta de que aquilo que há de mais alto e de mais baixo, surgindo das raízes da alma, pode levar o pequenino barco de nossa consciência ao naufrágio ou a um porto seguro, com ou sem a nossa participação. Por isso, a experiência deste centro é verdadeiramente luminosa. Piscinelo acha que suas telamares, RICPISIS este peixe que imedizéco esardet que den, não também luce que no meio das águas, mas não brilha. Representa não só o Espírito Santo, a caritas, a caridade, a graça ou a religião, mas também algo que existe no homem, a saber, a sua língua. Ou a sua fala e sua capacidade de expressão, mediante as quais se manifesta a existência de uma vida psíquica em geral. Ele pensa, aí, em uma atividade psíquica instintiva e não reflexa, como se deduz da circunstância de citar, a este respeito, a carta de Tiago 3,6, E Lingua ignigeste e citas Lingua constituitur membris nostris, qua immaculat corpus, e inflamat rotam nativitatis nostrae, inflamata a gerena. Assim o peixe maligno coincide com nossa tendência indomita e aparentemente indomável, que, como um pequeno fogo, põe a arder uma floresta imensa, contamina todo o corpo e incendeia a roda do nascimento existência. O Troxustes Ginesion Tadeu, Rota Nativitatis, é verdadeiramente uma expressão curiosa neste contexto. A roda, aqui, expressa uma alegoria, ou seja, o ciclo, o roteiro ou o curso da vida. Mas esta interpretação pressupõe concepções quase budistas, desde que não se entenda, com isto, Apenas o ciclo estatístico um tanto banal de nascimentos e mortes. Saber de que modo este ciclo pode ser posto em chamas constitui uma questão difícil de responder sem mais nem menos. Antes, será preciso levar em conta que aqui se trata de um caso paralelo da contaminação de todo o corpo, ou seja, de uma destruição da alma. Desde o timeu de Platão tem sido costume lembrar que a alma é o elemento redondo. Como a anima mundi ela gira conjuntamente com a roda do mundo cujo cubo é o polo. É por isso que aí se acha o coração de Mercúrio que é, com efeito, a anima mundi. É ela, realmente, o motor do céu. A roda do universo estrelado corresponde o horóscopo, o temates genisios, isto é, a divisão do céu em doze casas, que é orientada, juntamente com a primeira casa, para ascendente no momento preciso do nascimento. Talvez porque o firmamento assim dividido gira como uma roda é que o astrônomo Nigidio recebeu a alcunha de Figulo, oleiro, por causa da semelhança da roda com o torno do oleiro. O tema, ou seja, propriamente falado, o que é estabelecido, imposto, é realmente um troxos, uma roda. O sentido fundamental do horóscopo consiste em que ele traça, antes de tudo, um quadro da constituição psíquica e depois, também, da constituição física do indivíduo, sob a forma das posições dos planetas e suas relações, aspectos, bem como da repartição dos zodíacos pelos diversos pontos cardeais. O horóscopo representa, portanto, sobretudo um sistema das qualidades originais e fundamentais do caráter, e, por isso, deve ser tido como o equivalente da psique individual. Foi neste sentido, evidentemente, que Prisciliano, 385, entendeu a rota roda. Eis o que ele nos dizia a respeito de Cristo: somente Ele tem o poder de atar as amarras das Pleiades e abrir as barreiras de Órion, conhecendo a mudança do firmamento e destruindo a roda do nascimento. Ele superou o dia de nosso nascimento, mediante a reparação do batismo da que ressalta claramente que a rota nativitatis era concebida, no século IV, realmente como um horóscopo. Por isso, a inflamatil rotae, incêndio da roda, é uma expressão figurada de uma rebelião catastrófica de todas as componentes da psique, uma conflagração que corresponde a um pânico ou a uma outra emoção desenfreada e, por isso mesmo, fatal. A totalidade da catástrofe se explica pela posição central da chamada língua, ou seja, do elemento diabólico cuja tendência destrutiva é inerente a todas as almas as telamares representa aquela fornalha da qual provém a ação criadora ou destrutiva. 2. O peixe. Tratando do simbolismo do peixe na Idade Média, ocupamo-nos até aqui de um quase peixe, ou seja, da hidromedusa redonda sem atender seriamente à circunstância de que ela não é um peixe no sentido zoológico e o que é de particular importância de que ela não tenha a figura de peixe. Aparentemente, foi o fato de ser chamada piscis, peixe, que a transformou em objeto de nossa atenção. Mas na idade média não foi assim. Porque conhecemos as expressões de um adepto do século XVI, as quais revelam que, pelo menos este, considerava o Piscis como um verdadeiro peixe. Enumerando as várias designações sinônimas da tintura, ele menciona o seguinte: estes também compararam-na, isto é, a tintura, com os peixes. Por isso é que mundo diz na turba. Toma um pedaço do fel de um peixe, e um pouco de urina de uma vitela, etc. E nos enigmas dos sábios, lê-se em nosso mar a um peixe redondo, sem ossos e sem pernas, prúribus. Como o fel mencionado na citação só pode provir de um verdadeiro peixe, Ogeland entendeu o piscículos rotundos, evidentemente, neste sentido, e como, a rigor, Pode-se conceber um peixe sem espinhas, mas não sem envoltório ou pele, os cortices incompreensíveis do texto original forçosamente se converterão nos clura, pernas, da citação. Afinal, é óbvio, nenhum peixe tem pernas. Esta passagem de um texto do século XV nos mostra que o peixe redondo dos Aenigmata era considerado como um verdadeiro peixe na tradição alquímica, e não como Medusa. Nas Cirânidas se descreve um peixe redondo e transparente, ou seja, sem tegumentos, de natureza estranha, o peixe cnidário vive no mar das costas da Síria, Palestina e Líbano, tem o tamanho de seis dedos, igual polegadas, e é um piscículos rotundos. Possui duas estrelas na cabeça e outra na terceira vértebra caudal, espondilo, ou no nó do dorso, nodo doce, especialmente resistente e usado como feitiço amoroso. Esta pedra cnidária era conhecida, por ser muito rara, Chama-se também Opsianus, que se traduz por Serotinus, o que chega tardiamente, cresce tardiamente e acontece tardiamente, e tardos, lento, hesitante. Pertence a Saturno. Esta pedra é gêmea ou dupla. E, uma é escura e negra, enquanto a outra é negra, mas, transparente e luminosa como um espelho. É ela que muitos procuram sem conhecer, tratar-se, com efeito, da pedra do dragão Dracontius Lepis. Esta descrição confusa só nos permite saber com certeza que se trata de um vertebrado, ou seja, provavelmente, de um verdadeiro peixe. O que não se percebe claramente é o argumento utilizado para justificar o emprego do termo redondo. Que o peixe seja principalmente um mitologema ressalta, claramente, do fato de que ele deve conter a pedra do dragão. Esta pedra já era conhecida de Plínio, como também da alquimia medieval, onde era chamada de draconites, draconites ou drachates. Devia ser uma pedra preciosa, gema, que se obtinha decapitando o dragão adormecido. Quer dizer, só era uma pedra preciosa, quando em seu interior ficava retido um pedaço da alma do dragão, ou seja, a envidia a se sentientes o ódio do animal que sente estar morrendo. Deve ser de cor branca e constituir um poderoso Alexi contra veneno. Entre nós, onde não se encontram dragões, algumas vezes teriam sido encontradas semelhantes draconitas nas cabeças das cobras de água. Ruland afirma ter visto tais pedras, de cor azul ou preta. A pedra cnidária possui uma dupla natureza que, como se vê pelo texto, não é de todo clara. Somos quase tentados a supor que a duplicidade da pedra se expressa originalmente em uma variedade branca e uma variedade preta, e que um copista, ao se deparar com a contradição, acrescentou um nai de arquidem. realça, sem mais e claramente, a sua cor branca, coloriscandideste. O fato de pertencer a Saturno deve, a meu ver... Lançar uma luz esclarecedora sobre este dilema. Saturno, astrologicamente chamado Estrela do Sol, é considerado preto, em sua significação alquímica, onde é chamado inclusive de Sol Náidar e tem uma dupla natureza, como substância arcana, isto é, por fora é escuro como o chumbo, mas branco por dentro. João Graceu cita a opinião do monge Agustiniano de Genardo, o chumbo dos filósofos, dito chumbo do ar, P.B. Aires, conteria a esplêndida calamba alba, denominada sal dos metais. Bles de Vigeneri garante que se pode converter o chumbo, cone o est mediais opacum, outra coisa mais opaca do que ele não existe em Jacinto e este, por sua vez, em chumbo. O mercúrio, lê-se em milho provém do coração de Saturno e é Saturno, onde, porém, o brilho claro e argenteo de mercúrio se contrapõe à negrura do chumbo. A água clara que brota da planta Saturnia é a mais perfeita das águas e o sangue do mundo, segundo George Ripley. O quanto esta ideia seja antiga deduz-se da observação que se lê em Hipólito 69, segundo a qual Cronos, isto é, Saturno, é uma força da cor da água que tudo destrói. Ponderadas todas as circunstâncias, a dupla natureza da pedra daria poderia significar uma antinomia e ao mesmo tempo uma união dos contrários. O que evidentemente confere ao Lepis philosophorum, pedra filosofal, seu significado especial como símbolo de unificação, compare-se o paralelo Lepis barra Cristo, e, concomitantemente, também uma força mágica ou divina. Assim, nossa Draconita possui forças mágicas extraordinárias, potentíssimos Vold, que a tornam apta para as ligaturas e afrodites, ligaduras de Afrodite, isto é, para o seu emprego como feitiço amoroso. A magia significa uma compulsão que se impõe contra a consciência e contra a vontade consciente da vítima, isto é, na pessoa enfeitiçada surge uma determinação da vontade que lhe é estranha e se mostra mais forte do que o seu eu. Semelhante efeito, psicologicamente verificável, só é produzido pelos conteúdos inconscientes que manifestam, justamente por esse seu poder de compulsão, a sua subordinação ou dependência em relação à totalidade do homem, ou seja, ao si mesmo, com suas determinações kármicas. Já vimos que o símbolo alquímico do peixe designa um arquétipo da ordem de grandeza do si mesmo. Sendo assim, não há mais razão para espantar-nos de que o mesmo princípio da má aparência externa, universalmente válido para o chumbo e para o lepis pedra, seja aplicado também ao Cristo. Refrencílio 373. Por exemplo, atribui ao Cristo as mesmas qualidades que se devem aplicar ao Lepis philosophorum, figuris vestitur, taipus portat, tesaurus eus Absconditus evilis est, ubi autem aperitur, mirum viso. Por fim, num tratado do século 17, composto por um anônimo francês, o Peixe Redondo, este estranho híbrido, convertisse em um verdadeiro vertebrado zoologicamente demonstrável, ou seja, na echinês remora L, o conhecido peixe-pegador também chamado agarrador, que pertence ao gênero das cavalas e se caracteriza pelo fato de haver desenvolvido um disco adesivo alongado, na cabeça e na nuca, em vez da parte espinhenta da barbatana dorsal. Por meio deste disco ele se fixa ao corpo de outros peixes maiores ou no fundo das embarcações, deixando-se levar por eles. O texto que se refere a este peixe é o seguinte: Se tiveres o verdadeiro conhecimento da singular matéria, da pedra, então poderás extrair dela o mercúrio dos sábios, a terra virgem dos sábios, o sal precioso da natureza, a água viva e inesgotável dos filhos dos sábios, e com ele prepararás o ouro ou o enxofre metálico e comporás o seu fogo raro, misteriosíssimo e inextinguível. Mas, por mais claramente que eu me expresse, é quase de todo impossível descobrir e experimentar o que seja a verdadeira e única matéria da pedra dos sábios. Se ela não for revelada fielmente por um amigo que a conheça, porque aquilo que nós recebemos, para preparar, com ele, a obra filosófica, outra coisa não é senão o peixinho equineido que não tem sangue nem espinhas e permanece encerrado na região central e profunda do grande mar do mundo. Este peixinho é muito pequeno, solitário e único em sua forma, Enquanto o mar é grande e vasto, e por isto aqueles que não sabem em que parte do mar ele habita não podem capturá-lo. Acredita-me que aquele que, no dizer de Teofrasto, não compreender a arte de trazer a lua do firmamento e de transportá-la do céu para a terra e convertê-la em água e depois em terra, jamais conseguirá encontrar a matéria da perda dos sábios. Mas não é mais difícil fazer uma dessas coisas do que descobrir a outra. Se, entretanto, falarmos em segredo e sem receio de perigos, a um amigo merecedor de confiança, ensinar-lhe-emos o segredo oculto dos sábios, que consiste em saber como capturar de modo natural, rápido e fácil, o peixinho denominado rêmora, o qual é capaz de fazer parar as soberbas embarcações do grande mar oceano, que é o espírito do mundo. Mas os que são filhos da sabedoria são completamente ignorantes e não conhecem os preciosos tesouros que, por natureza, estão encerrados na água preciosa e celeste da vida de nosso mar. Mas para que eu possa transmitir-te a clara luz de nossa matéria singular ou nossa terra virgem, e te ensinar a suprema arte dos filhos da sabedoria, isto é, de que modo poderás adquiri-la? É necessário que eu te instrua, primeiramente, a respeito do magneto dos sábios. Este magneto tem o poder de atrair o peixinho equineido, também chamado Rémora. Do centro e das profundezas de nosso mar. Quando é apanhado, de conformidade com a natureza, ele se converte naturalmente em água e seguidamente em terra. Esta, por sua vez, quando devidamente preparada mediante o engenhoso segredo dos sábios, tem o poder de dissolver e volatizar todos os corpos sólidos e purificar do veneno todos os corpos venenosos, etc. Ficamos sabendo, por este texto, que o peixe se encontra no centro do oceano, se é que se pode ser encontrado realmente. Mas o mar, como se lê aí, é o Spiritas Mundi. Pela amostragem acima se vê que nosso texto provém de uma época em que a alquimia abandona cada vez mais o procedimento de laboratório e se converte em uma filosofia. O espírito do mundo parece tanto mais estranho para a alquimia da primeira metade do século XVII, porquanto, ao que sabemos, a expressão usada preferentemente era anima. Mundi a alma ou no presente caso o espírito do mundo constitui uma projeção do inconsciente porque não se encontra um método ou uma aparelhagem capazes de proporcionar uma experiência objetiva deste gênero e consequentemente de oferecer uma prova da existência objetiva de uma animação do mundo esta ideia nada mais é Portanto, do que uma analogia ao fato de o homem pensar e saber que é dotado de alma. A alma e o espírito, isto é, a psique em geral é, em si e por si, totalmente inconsciente enquanto substância. Quando ela é pressuposta em alguma passagem, isto não pode ser entendido, sobretudo, senão no sentido de uma projeção do inconsciente. O que se pretende dizer com isto será muito ou será pouco, dependendo da respectiva maneira de considerar. Em qualquer dos casos, sabemos que o Mer -nastram da alquimia representa um símbolo do inconsciente em geral, como acontece também no simbolismo empírico dos sonhos. O diminuto peixinho que habita. Significativamente, no coração do vasto mar é capaz de reter grandes embarcações. Na descrição do equineido verificamos, sem dificuldade, que o autor conhecia bem o piscículos rotundos Ossibus e querens dos enigmata. Por isso, podemos entender, tranquilamente, a interpretação do peixe redondo como um símbolo do si mesmo ao equineido. O símbolo do si mesmo aparece aí como um pequeno nada, vola desigus, dentro do imenso mar do inconsciente, tal qual o homem no Pelagus Mundi. O fato de o si mesmo aparecer simbolizado como peixe, distingue-o como conteúdo inconsciente, neste estágio. Não haveria esperança alguma de capturar algum dia este ser vivo, se não existisse um magni sapientum, magneto dos sábios, no sujeito consciente. Este magneto constitui, é claro, aquilo que um mestre pode transmitir a seu discípulo, ou seja, a teoria, que representa o único bem verdadeiro que o adepto pode tomar como ponto de partida. A primeira coisa que ele deve encontrar é a prima matíria, e para isto lhe serve o artificiosum secretum sapientum, engenhoso segredo dos sábios, ou seja, a teoria transmissível. Isto é confirmado por Bernardo Trevisano, de 1406 a 1490, em seu tratado de Secretissimo Philosophorum Operi foram os sermões de Parmênides na turba que o livraram pela primeira vez do erro e o colocaram no caminho certo. Mas Parmênides afirmava a mesma coisa que Arisleu na turba, a saber, "Natura não emenda turnice em sua natura", e Bernardo acrescenta, confirmando, "Ó, nossa matéria, portanto, não pode ser corrigida senão na própria matéria". Foi a teoria de Parmênides que ajudou Bernardo a encontrar a verdadeira trilha, depois de muito trabalho em frutífero de laboratório, e conta-se que ele conseguiu fabricar o Lepis Philosophorum. No que se refere à doutrina, ele acha, evidentemente, que sua ideia fundamental está contida na frase acima citada. A natura só pode corrigir-se ou libertar-se do erro em si e por si própria. A mesma ideia é expressa na repetida exortação de outros tratados, no sentido de não se acrescentar nada de fora ao conteúdo do vaso hermético ou crater, pois naturalmente ele contém em si tudo de que necessita. É muito pouco provável que os alquimistas tenham tido consciência do que escreviam, pois, do contrário, teriam sucumbido de espanto perante as enormidades saídas de sua pena, fato este do qual não se encontra qualquer vestígio na literatura. Mas quem tem tudo aquilo de que necessita? Mesmo um meteoro solitário gira em torno de um sol distante, ou se aproxima, hesitante, de um enxame de irmãos. Todas as coisas se acham necessariamente ligadas umas às outras. Per definitionem, só a totalidade absoluta e definitiva contém tudo em si mesma, e nem a necessidade nem a compulsão aprendem a qualquer coisa exterior. Isto implica, indubitavelmente, a ideia de um Deus absoluto que abrange em si tudo o que existe. Quem poderia arrancar a si mesmo do atoleiro, puxando-se pelos próprios cabelos? Quem é que se corrige, vivendo num isolamento completo? Até mesmo o anacoreta que habita a três dias de viagem deserto adentro precisa, não somente comer e beber, encontrando-se. Ainda por cima, na terrível dependência do Deus incansavelmente presente. Só a absoluta totalidade pode renovar-se a si própria e gerar-se sempre de novo. Que é, portanto, que um adepto sussurra, ao ouvido de um outro, olhando em torno a si, com receio da presença de traidores, ou melhor, de adivinhos. É, nada mais nada menos, do que isto: que o uno e o todo, o infinitamente grande em suas manifestações, deve ser apanhado, mediante a doutrina, sob sua forma de infinitamente pequeno, o próprio Deus em seus fogos eternos, como um peixe no seio do mar, de profundo levatus, tirado do fundo das águas, e incorporado ao homem ou transposto para a sua esfera, por um ato de integração eucarística, que os aztecas denominavam de Teuqualo igual manducação do Deus. Esta doutrina é o um magneto misterioso e engenhoso graças ao qual o peixinho Rêmora, tão pequeno em tamanho, mas tão grande em poder, obriga as soberbas fragatas a parar, como Plínio nos conta, de forma tão divertida quanto interessante, a respeito da aventura que envolveu a nave quinquerreme do Imperador Calígula em nossa época. O pequeno peixe, de apenas meio pé de comprimento, aderiu à roda do leme, no momento em que o Imperador regressava de Istura para Ensil, e deteve o barco. Caligula foi assassinado em Roma pelos seus próprios soldados, no momento em que regressava dessa viagem. Como frisa Plínio, o equineido comprovou, assim, suas qualidades de praesagium, premonição. A mesma peça pregou esse peixe a Marco Antônio, antes da batalha naval contra Augusto, e na qual o primeiro sucumbiu. Plínio não se farta de admirar o poder do equineido. Manifestamente foi seu espanto que tanto impressionou os alquimistas, a ponto de estes identificarem o peixe redondo de nosso mar com a rêmora, a qual, deste modo, se tornou o símbolo de um pequeno nada no vasto âmbito do inconsciente e que, no entanto, é de importância decisiva, tratasse do si mesmo. Do Atman, a respeito do qual se afirma que é mais pequeno do que pequeno e mais grande do que grande. É evidente que o símbolo do peixe dos alquimistas, ou, mais precisamente, o equineido, foi assumido por Plínio. Mas os peixes surgem em Ripley, e aí, justamente em seu papel messiânico, eles carregam, com a ajuda dos pássaros, a pedra, e são eles também que, no papiro de Oxirrinco, apontam, com a ajuda de todos os animais que estão em cima da terra e debaixo da terra, o caminho do reino dos céus, tema dos animais auxiliadores. Os peixes paralelamente opostos do zodíaco simbolizam a matéria arcana nos símbolos de Spring. Este teriomorfismo outra coisa não é senão uma ilustração do si mesmo inconsciente, que se revela através de impulsos de natureza instintiva, animais. Estes impulsos são constituídos, de uma parte, por movimentos que podemos atribuir, sem dificuldade, a determinados instintos conhecidos, e, de outra parte, por certezas, convicções, Compulsões, idiosincrasias, fobias, que podem ser contrárias aos chamados impulsos biológicos, sem que sejam, forçosamente, de natureza patológica. A manifestação da totalidade é necessariamente de caráter paradoxal. Caráter este de que os dois peixes paralelamente opostos entre si ou a cooperação entre o peixe e o pássaro constituem ilustrações elucidativas. A matéria arcana se refere, conforme nos mostram seus atributos, ao si mesmo, tal como acontece com a Basileia non, o Reino dos Céus, ou a cidade nos Logia de Oxirrinco. 3. O símbolo do peixe entre os cataros. O emprego dos peixes como símbolos do psichopompos, condutor das almas, e da natureza antinômica do si mesmo aponta para uma outra tradição que parece paralela à do equineido. Realmente encontramos uma indicação bastante estranha disto, não na literatura alquímica, mas na história das heresias. Ela diz respeito a um documento proveniente dos arquivos da Inquisição de Carcassona, que Binoist nos comunica na sua História des Albigeois e des Valdos, publicada em 1691. Tratasse de uma pretensa revelação que João, o discípulo predileto, teria recebido, no momento em que repousava sobre o peito do Senhor. João queria saber do Senhor em que estado se achava Satanás antes de sua queda, e recebe esta resposta, ele estava num estado de glória, que governava as forças dos céus. Pretendia ser igual a Deus, e para isto desceu através dos elementos do ar e da água e descobriu que a terra estava coberta de água. Penetrando sob a superfície da terra, Invenit dos paices jacentes supra equas eran sicut bavis arandum tenentes totão terrão invisibilis petris praeceptuabe que quia de solis ortum, e com invenit pendentes tenentes pelagum mares, e com se orsum, invenit SU, est genus ignijet cetera. Achou dois peixes que jaziam na superfície das águas, e eram como bois ligados por um jugo, obrigados a arar a terra inteira por ordem do Pai Invisível, desde o nascer até o pôr do sol. É, ao descer, encontrou nuvens suspensas que cobriam toda a extensão do mar. E descendo encontrou um lugar separado, seu osso, que é uma espécie de fogo. Não pôde continuar a descer por causa das chamas, voltou então para cima e anunciou aos anjos que pretendia ocupar seu trono nas nuvens e ser semelhante ao Altíssimo. Tratou, então, os anjos como o intendente infiel aos devedores de seu patrão, depois do que foi expulso do céu, por Deus, em companhia deles. Mas Deus teve compaixão dele e permitiu-lhe e a seus anjos que mandassem e desmandassem à vontade durante sete dias. Satanás criou, então, neste período, o mundo e os homens, segundo o modelo de Gênesis 1. Um cátaro proeminente, João de Lugiu, professa uma crença de caráter análogo. Esta última parece ter sido professada também nos círculos cataros dos séculos XI e XII, porque se encontra no seio de diversas seitas a crença de que foi o diabo quem criou o mundo. É bem provável que João de Rupescissa tenha feito parte dos poppers de Luduno, pobres de Lyon, França, de influência catara, e que ele chama de pós-vans evangelizas. Homens pobres evangelizadores. Em qualquer dos casos, ele poderia ser considerado como uma parte desta tradição. Quanto ao nosso texto, o que logo nos chama a atenção é a circunstância de que contém a palavra Osop do antigo búlgaro. Osop, ou Kodbe é traduzido por Karagameyer como, em seu dicionário de paleoeslavo eclesiástico. O soba, em Russo, Polaco e Tcheco, significa indivíduo, personalidade. Podemos, portanto, traduzir somos por o que lhe é específico. E isto, naturalmente, é o fogo. A ideia dos dois peixes que jazem sobre as águas e a comparação com bois que eram são estranhas e necessitam alguma explicação. Para este fim, devemos antes de tudo lembrar aqui a interpretação que Agostinho dá a respeito dos dois peixes do milagre da multiplicação dos pães, para ele. Representam a pessoa do rei e o poder sacerdotal que sobrevivem à turbulência das massas populares, como os peixes às tormentas do mar. Esses dois poderes acham-se unidos em Cristo, ele é, ao mesmo tempo, rei e sacerdote. Embora os dois peixes do texto cátaro não se relacionem, por certo, com os do milagre da multiplicação dos pães. Contudo, a interpretação agustiniana nos ensina algo que era essencial para o pensamento de então: os peixes eram concebidos como potências que nos governam. Como, entretanto, o texto em questão é, sem dúvida, Herético e como se trata particularmente de um documento Bogumila, não se pode falar de uma interpretação homogênea dos dois peixes como se referindo a Cristo. Talvez, como se poderia supor, eles simbolizem duas pessoas ou duas potências premundanas, e isto no sentido desta heresia, ou seja, a pessoa de Satanael, o filho mais velho e Cristo, o filho mais novo de Deus. Já Epifânio nos conta, na trigésima heresia de seu Panarium, falando dos Ebeonitas, que estes admitiram uma dupla filiação divina. Mas são dois, afirmam eles, os que foram estabelecidos por Deus: um é o Cristo e o outro é o diabo. Esta doutrina parece ter sido muito difundida, evidentemente, na Ásia anterior, pois foi entre os paulicianos e euquetas dessa região que surgiu a doutrina Bogumila de Satanael como demiurgo. Nosso documento, com efeito, outra coisa não é senão uma versão do relato que se encontra na Panoplia de Eutímius e Gadeno, que remonta, por sua vez, a declaração prestada pelo bispo Bogumila Basílio, no ano de 1111, perante o imperador Aleixo Conneno. Satanás encontra os dois peixes, note bem antes da criação do mundo, e, portanto, no estado primordial pré-mundano, quando o espírito de Deus ainda incubava as águas tenebrosas, de 1,2 no hebraico. Se se tratasse de um só peixe, poderíamos interpretá-lo como uma prefiguração do futuro Salvador, isto é, do Cristo preexistente do Evangelho de João, o Logos, que estava com Deus, no princípio, no texto considerado, Cristo diz a João 1,2, Ego autensedebam apud patrem miam, Eu estava sentado junto de meu Pai. Mas são dois os peixes, unidos por uma comissura, ou seja, por um jugo de bois, os quais só podem referir-se aos peixes do zodíaco. Na horoscópia, os zodíacos desempenham o papel de fatores importantes que modificam essencialmente as influências dos planetas que estão situados nele, ou, independentemente dos planetas, Conferem um caráter especial às casas individuais. Por isso, em nosso caso, os peixes caracterizariam o ascendente, o momento preciso do nascimento do mundo. Ora, sabemos que os mitos cosmogônicos, no fundo, são símbolos do surgimento da consciência, o que aqui já não nos é possível provar com documentos. O estágio pré-temporal nestes mitos corresponde ao inconsciente, alquimicamente falando, corresponde ao caos, à massa confusa ou nigredo, negror, e graças ao Apus, obra alquímica, que o adepto compara com a obra da criação, produz-se a albedo ou debatio, o embranquecimento, que, por sua vez, é comparado ora com a lua cheia ora com o nascer do sol. Significa também a iluminação, isto é, o alargamento da consciência, que caminha passo a passo com a obra, alquímica. Psicologicamente falando, os dois peixes, que o Diabo encontra na água primordial, caracterizariam, Portanto, o mundo da consciência em seu estágio de surgimento. A comparação dos dois peixes com uma junta de bois atrelados ao arado merece particular atenção. Os bois representam as forças que movimentam o arado. Por isso os peixes significam, também, as forças propulsoras do mundo vindouro, isto é, do futuro estado da consciência. Desde tempos imemoriais o arado é um sinal da dominação da terra, onde o homem ara, ali ele arranca um pedaço da terra ao estado original, pondo-a a seu serviço. Isto significa, portanto, que os peixes governarão o mundo e o submeterão a si, agindo, astrologicamente, através do homem, formando-lhe o estado de consciência. Curioso é o fato de que a aradura não começa no Oriente, como todas as outras coisas, mas no Ocidente. Voltamos a encontrar este tema na alquimia, sabei, portanto, diz Ripley, que o teu começo deve ser no Poente, de onde te dirigirás em direção à meia-noite, na qual as luzes perdem totalmente seu brilho, e aí permanecerás durante noventa noites, em meio ao fogo tenebroso, sem luz. A seguir, encaminharás teus passos para o Oriente, aonde chegarás, depois de passares por cores de diversas espécies, etc. A obra alquímica começa justamente com a descida às trevas, nigredo, ou ao inconsciente. A aradura, isto é, a tomada de posse da terra, se faz petris praecto, por ordem do Pai. Deus, portanto, previu não só a inantiodromia, que começou no ano 1000, como também a incluiu nos seus planos. O mês universal dos peixes será governado por dois princípios. Os peixes aqui são paralelos entre si, como os bois, isto é, acham-se orientados para o mesmo destino, embora um deles represente Cristo e o outro, o Anticristo. É assim, talvez, que devemos conceber a maneira de raciocinar do início da Idade Média, caso caiba aqui esta expressão. Ignoro se tal argumento foi discutido alguma vez, de maneira consciente. De qualquer maneira, isto seria possível, pois a profecia talmúdica, anteriormente mencionada, tendo como data fixada de realização o ano 530 de nossa era, ano domini, nos permite, de um lado, supor a existência de um cálculo astronômico e, de outro, uma alusão astrológica aos peixes preferidos pelos mestres judeus. Mas é possível também que tenhamos aqui, diante de nós, não uma referência a concepções astrológicas, mas sim um produto do inconsciente. Como nos tem ensinado sobejamente a experiência com os sonhos e a análise dos contos de fada e mitos, sabemos que o inconsciente é plenamente capaz de fazer semelhantes reflexões. A figura dos peixes como tal era um patrimônio geral consciente e pode ter expresso inconscientemente o significado de maneira simbólica. Foi nesta época Século XI, que os astrólogos judeus começaram a calcular, como já mencionamos, o nascimento do Messias em Peixes, e foi Joaquim de Fiore quem deu expressão clara ao sentimento generalizado de que havia começado uma nova era. O texto do referido apocalipse de João dificilmente terá surgido antes do século XI, mas também não muito depois. Com o início do século XI, ou seja, astrologicamente, no meio de é onde peixes, medrão heresias por toda parte, como cogumelos da terra, e significativamente logo no início surge a contraparte de Cristo, o segundo peixe, ou seja, o Diabo, como demiurgo. Historicamente considerada, esta ideia é uma espécie de renascença gnóstica, pois o demiurgo do gnosticismo era considerado um ser inferior ou, pior ainda, maligno, do qual procede o mal. Importante, nesta manifestação, é sua sincronicidade, ou seja, o momento astrologicamente definido em que ela se realiza. Não é de espantar que ideias cátaras tenham se introduzido na alquimia. Mas não chegou ao meu conhecimento qualquer texto que prova se ter o simbolismo cátaro dos peixes se veiculado através da alquimia e que, por conseguinte, deva responder pelo símbolo do peixe da matéria arcana de Lambsprinck e sua antinomia interior. O símbolo de Lambspring certamente não surgiu antes do final do século XVI, e significa uma revitalização do arquétipo. Representa dois peixes paralelamente opostos entre si que nadam no mar e mer nostro, quer dizer na água permanência, na matéria arcana. Foram chamados de espiritas e anima, como o veado e o unicórnio, os dois leões. O cachorro e o lobo, ou dois pássaros que lutam entre si, indicando, assim, a dupla natureza de Mercúrio. Se são legítimas as minhas considerações, que se apoiam em um certo conhecimento do pensamento simbólico da Idade Média, então estamos aqui diante de uma confirmação não negligenciável de minha hipótese, desenvolvida no início. Isto é, no ano mil começa um mundo novo, que se manifesta inicialmente em estranhos movimentos religiosos como o dos bogumilas, dos cátaros, dos albigenses, dos valdenses, dos póperspiritas, pobres espirituais, dos fratres liberispiritas irmãos do livre espírito, dos beguinos e begardas etc., e na religião do Espírito Santo de um Joaquim de Fiore. Entre tais movimentos se conta a ascensão da alquimia e last but not least o protestantismo, o iluminismo e as ciências naturais e físicas, acompanhados de um estado de exacerbação que chega ao verdadeiramente diabólico. Nossa época é testemunha disto, concomitantemente com uma deliquescência do cristianismo em confronto com o racionalismo, o intelectualismo, o materialismo e o realismo. Eu gostaria de mostrar, mediante um exemplo concreto, de que maneira o símbolo surge, autóctone, do seio do inconsciente. Tratasse do caso de uma jovem senhora que sempre tivera sonhos extraordinários vivos e plásticos. Ela se achava sob a influência da cosmovisão materialista de seu pai, que tivera um matrimônio muito pouco feliz. Ela opunha uma barreira a esta situação desfavorável do mundo exterior. Construindo para si uma vida interior intensa, e isto já nos tempos de criança, quando substituía os pais por duas árvores do jardim. Entre o sexto e o sétimo ano de idade, sonhará que o bom Deus lhe prometia um peixe de ouro. A partir desta época, sonha frequentemente com peixes. Mais tarde, Pouco antes de iniciar um tratamento psíquico, devido a seus inúmeros problemas, sonhara que estava à beira do lima e olhava para a água embaixo, um homem atira uma peça de ouro no rio e nesse exato momento a água se torna transparente, a ponto de se poder enxergar até o fundo, onde há um recife de coral e uma grande quantidade de peixes. Entre estes havia alguns de ventre brilhante como a prata e dorso de ouro. Durante o tratamento, ela teve o seguinte fragmento de sonho: Chego à margem de um largo rio. Inicialmente não enxergo nada a não ser água, terra e rochas. Atiro na água as folhas em que estão minhas anotações e tenho a sensação de estar devolvendo alguma coisa à torrente. Logo em seguida, recebo um anzol e começo a pescar. Continuo a não ver nada, a não ser água, terra e rochas. De repente, um grande peixe morde a isca. Seu ventre é de prata e o dorso, de ouro. Ao puxá-lo para a terra, a paisagem se anima, a rocha surge como a base mais antiga da terra, brotam ervas e flores e o bosque se amplia até se converter em floresta. Ergue-se uma ventania que põe tudo em movimento. Estou sentada, dominada por uma tensão indizível, mas, apesar disso, me sinto muito tranquila. De repente, por trás de mim, como vinda de lado, ouço a voz do Senhor. XX é um senhor idoso, que ela só conhece por uma fotografia e por ouvir dizer, mas que lhe parece revestido de autoridade. Ele me diz, em voz suave, mais decidida, aquele que perseverar na faixa mais interna, receberá o peixe, o alimento das profundezas. Neste momento traça-se em torno de mim um círculo que toca parcialmente a água. Então ouço de novo a voz, quem for corajoso na segunda faixa, poderá ser o vencedor, pois é ali que se trava o combate. Em seguida traça-se um círculo maior em torno de mim, desta vez já tocando a margem oposta. Ao mesmo tempo, a visão se alarga e descortina uma paisagem de múltiplos aspectos. O sol se levanta no horizonte. Ouço a voz como que vinda de longe, a terceira e quarta faixas se originam das duas anteriores, tendo a mesma largura. Mas a quarta faixa e aqui a voz se detém. Como que a refletir por alguns instantes a quarta faixa se junta às primeiras. Ela é, ao mesmo tempo, a que fica mais em cima e a que fica mais embaixo, pois o mais alto e o mais baixo se encontram. No fundo, constituem uma só e mesma coisa. Neste ponto a paciente desperta com zoeira nos ouvidos. Este sonho possui todas as características dos chamados grandes sonhos e apresenta, além disto, a qualidade de coisa refletida, que é própria do tipo de natureza intuitiva. Mesmo que a sonhadora tivesse alguns conhecimentos de psicologia nesta época, faltava-lhe, contudo, qualquer informação histórica sobre o simbolismo do peixe. No que tange aos detalhes, convém observar o seguinte: a margem do rio representa, por assim dizer, o limiar do inconsciente. O ato de pescar é uma tentativa intuitiva de fisgar ou apreender os conteúdos, peixes, inconscientes. A prata e o ouro do peixe designam, em linguagem alquímica, os elementos feminino e masculino, isto é o aspecto hermafrodita do peixe, que o mostra como uma complexio opositorum, complementaridade dos opostos. O peixe produz uma animação mágica. O homem idoso é uma personificação do arquétipo do velho sábio. O peixe como alimento milagroso já nos é bastante conhecido. É o alimento eucarístico dos perfeitos, teleioi. A primeira circunferência, que toca a água, ilustra a integração parcial do inconsciente. A luta corresponde ao conflito dos opostos entre a consciência e a sombra, por exemplo. A segunda circunferência toca a margem oposta, ou seja, ali onde se realiza a união dos opostos. Por isso, no sistema de mercúrio indiano, a substância arcana se chama panrada, o que proporciona a outra margem, e é idêntica a mercúrio, como no ocidente. A quarta faixa, sublinhada por um hiato significativo, é o uno que se junta às outras três, transformando-as, juntas, em uma unidade. Os círculos formam... Naturalmente, um mandala, no qual a periferia coincide paradoxalmente com o centro. Isto nos traz à memória a antiga imagem divina, Deus est circulus cuius centrum ubique, circunferente a vero nos quan. O tema da coincidência do primeiro elemento com o segundo já se acha expresso no axioma de Maria: um se converte em dois, o dois em três e é do terceiro elemento que provém o uno como quarto componente, teoreno tetarton. Este sonho resume, por assim dizer, em forma concentradíssima, toda a simbólica do processo de individuação, e isto em uma pessoa que ignora por completo a literatura referente a este assunto. Casos como este, que não constituem absolutamente raridades, devem dar-nos o que pensar. Eles nos provam simplesmente que existe um conhecimento inconsciente do processo de individuação e de sua simbólica histórica.